Sim. Ela precisa estar no set na segunda-feira para isso. Então, certifique-se de que tudo corra bem. Ok. Sim, parece bom. Sim, acabamos de chegar. É só 2 horas de distância. Ótimo. Vamos, deixa o celular. Me mantenha informada. Você vai durar. Sim, estarei aqui até segunda-feira. Então o serviço parece bem. É só ligar, me avisa se precisa alguma coisa. Sim. Nos falamos em breve. Tchau. Ligue se precisar de alguma coisa. Vamos, querida. Esse é para ser o nosso tempo. Eu te amo e estou muito feliz de estar aqui com você, mas não fique assim, ok? Está bem. Você vê? Isso não é ótimo? Sim. Não, é lindo. Sim. Obrigada por fazer isso. Especialmente para você se desconectar. John, você Ei, sabe... Não. Sério. Estou falando sério. O máximo que você puder estar presente, eu agradeço. Oh, lindo! Nada mal. Não está nada mal. Nada mal. Ah, querido. Hã? Isso é exatamente o que eu precisava. Querida. Sim? Vou te dar o que você precisava. Oh, Deus! Bebidas. Eu vou. Música. Muito bem. Vidros, artigos de vidro. Uau, que quarto lindo. Sim, é. Devemos vir com Paulo e Daniel algum dia. Tipo, Sim. Uma noite de casais. Essa é uma boa ideia. Mas estou feliz por termos feito isso junto primeiro. Eu também. Devemos entrar em cada quarto enquanto fazemos isso. Isso é um desafio? Talvez. Talvez depois de que você me preparar um bom coquetel, possamos conversar. Espere, você me está extorsionando por minhas habilidades de barman? É a única razão pela qual estamos juntos. É? Eu amo aqui em cima. Sim, eu também. Não há quarto lá abaixo? Sim, há alguns. Vamos ver? Está bem. Eu não sabia que este lugar tinha tantos quartos. Sim, nada mal. Buscas malas? Não, vamos relaxar e tomamos uma bebida. Perfeito. Bom. Está bem. Quer outra bebida? Sim. Ótimo. Você se lembra onde estavam as caixas de som? Oh, está na sua mochila. Ok. O que quer? Me surpreenda. Muito bem. Ah? Você e esse homem. Eu sei que você adora. Ah, me dá vontade de cozinhar. Devo começar como o jantar? Seria ótimo. Vou pegar nossas coisas. Sim. Oh, Deus. Oh. Ei, me desculpe. Que cara? Me assustaste. Eu só queria... Desculpa. Como é você? Eu sou o Ben. Ben? Sou o zelador, o jardineiro, como quiser me chamar. Eu moro no final da estrada. Eu vi vocês entrarem, então... Queria vir, me apresentar e avisar que estou aqui se precisarem de alguma coisa. Ok, sim. Então, desculpe, cara. Você me pegou desprevenido. Sim, agradeço me você desculpe. Nos avisar que você está aqui. Mas, bem. Estamos bem, cara. Mas temos o que precisamos. Amamos bem, o lugar. Fico feliz em ouvir isso. E novamente, desculpe. Eu não queria assustá-lo.
Não, está tudo bem, cara, sério. Sabe de uma coisa? Parece que vocês estão com pouca linha. Que tal se eu corto um pouco para vocês? Não, cara. Vamos, não. Não quero começar mal, me deixe fazer. Por vocês, vai me fazer sentir melhor. Escute, nem vou te incomodar. Deixarei tudo na porta. Claro. Eu agradeço. Claro, não é nada. Aproveite esta dia. Obrigado novamente. Você estava falando com alguém? Sim, ele é apenas um velho jardineiro muito assustador. Oh! Ele me assustou para caralho. O que que queria? Nada, ele apenas nos deu as boas-vindas e se apresentou. Estranho. Enfim, o que você precisa para o jantar? Muito bem, preciso de umas das cebolas e da carne moída. Chorizo, tomate, macarrão, molho e os legumes que quiser. Oh, sério? O vegetal que eu quiser? Sim, você pode. Oh, posso escolher? Sim. Ei, obrigada por isso. A você. Que tal você se sentar, relaxar e escolher o filme de terror que vai fazer assistir? Ei, isso é não apenas uma tradição minha. Eu não gosto mais disso que você. Então, por que vemos? É o que fazemos, querida. Sim, você vê. Vá para o lado, vou fazer isso. Eu sei que você é sensível com as cebolas. Obrigada. De nada. Ei, deve fazer um coquetel para nós dois. Sim, por favor. Mas anda na outra vaga. Vou buscar. Perfeito. Ok, o que vamos beber? Eu preparo. Que tal um martini? Oh, quando quiser. Apesar que estar numa floresta assim me deixa com vontade de um whisky ou algo assim. Oh, eu gostaria de um pouco de whisky. Sim? Ok, muito Sim. bem. Sim, obrigada por cortar tudo, querido. Hey, obrigado por fazer todo o resto. Não foi nada. Vou fazer um Manhattan. Tudo bem? Sim, desde que não me deixe passar dos 6. Oh, meu Deus. Isso não foi minha culpa. Tomei o mesmo que você. Eu culpo o barman. Há pessoas muito boas no seu trabalho pela saúde sim, pública. Sim. Então, se você não tomar pelo menos seus dos meus, vou ficar ofendido. Eu pensei que eu era seu barman favorito. Você é. Especialmente porque suas bebidas são gratuitas. As minhas ficam boas. Agora, vamos ver. Sim. Para você. Brilhante. Saúde. Saúde. Para nós. Para nós. Sim. Delicioso. Está bem. Vou desfrutar desta bebida na varanda. Muito bem. Vou apressar vista. Você deveria vir. Ah, deixa eu preparo o molho e depois vou com você. Está bem.
Uau. Muito bem, o molho terá que ferver um pouco. Bom. Obrigada. Sim. Nossa, eu amo estar aqui. É bom, né? Sim. Oh, eu quero dizer... O quê? Esquecemos o ingrediente-chave para o jantar desta noite na loja. O macarrão. Droga, sério? Sim. Tudo bem, sem problemas. Vou usar comprar. Não, tudo bem, meu querido. Eu vou com sério. Você. Toma. Eu volto já. Obrigada. Droga. O que diablos? Ah, meu Deus! Sinto muito, não queria te assustar. O que você quer? Eu sou o Ben. Encontrei seu marido à tarde. Disse a ele que traria lenha para vocês. Eu sou o zelador. Por que você não bateu a porta? Eu sei, talvez eu devesse. Mas estava carregando toda essa madeira sozinho. Ok, você realmente me assustou. Mais uma vez, me desculpe. Vou empilhar essa madeira e ir embora imediatamente. Está tudo bem, só me pegou desprevenida. Não era minha intenção. Eu vi o carro passar na estrada. Imaginei que vocês estariam fora. Essa seria uma boa hora para deixar a linha. Sim, não... Isso faz muito sentido. Me desculpe pela minha reação. Sua mão está bem? Sim, eu só me cortei fazendo o jantar. Bem, tenha cuidado.
Há muitas coisas aqui que querem te matar. O quê? Não, eu quis dizer, você sabe, você deve limpar isso. É fácil pegar uma infecção. Você tem um kit de primeiros socorros? Não, tenho certeza. Bem, eu posso correr até a minha casa e pegar algumas coisas para você voltar não, aqui? Não, não, não precisa. Tenho certeza que deve ter algo por aqui. Não tive oportunidade de buscar. Não há necessidade de que você voltar. Ok. Bem, isso deve ser suficiente. Uhum. O suficiente para os próximos dias. Mas, se ficarem sem lenha ou precisar de alguma coisa, não hesite em me chamar ou... Você sabe, apenas pare na minha casa, é na mesma rua. Uhum. Sim, obrigada. É muito gentil da sua parte. Ok, sem problema. Ok, obrigada novamente. Sim, vejo você em breve. Tchau. Aqui sua estação de rádio local favorita. Aqui é o Quat Robinson falando para meus concidadãos. Na comunidade, é noite de sexta-feira. Oficialmente no verão. Na verdade, já foi um verão quente. Parece que vamos ter um verão muito longo este ano. Vamos continuar atualizando você sobre a situação tropical incomum, que deve atingir o pico na próxima semana. Amanhã, domingo... É segunda-feira, teremos os seus como a unidade da Monção do Sul. Algumas áreas podem... 21 é um máximo de 26 com condições do céu quase limpo. É sem tormentas. Mas avisamos que a temperatura vai descer para o mínimo de 18, um máximo de 22. Na terça e quarta-feira, onde as chances de chuva atingem o pico com uma média... Quem é? Sou eu. Quem você pensa que eu sou? Me desculpe, eu me assustei há um minuto. Ei, uou. Por que você tem uma faca? Porque aquele jardineiro assustador veio. Droga, veio deixar a lenha, é? Sim. E você nem pensou em me contar, eu estava aqui sozinha e o que podia acontecer então? Me desculpe, eu esqueci. Sim? Sim, lamento que você tenha se assustado. Você sabia que esse lugar não tem televisão? Sim. Percebi quando chegamos. Mas você tem seu laptop, certo? Sim. Me desculpe, eu só fiquei com muito medo. Ele passou pela janela da cozinha quando eu estava na pia e saiu do nada. Pela cozinha? Por que não foi à porta? Ele pensou que tínhamos saído juntos quando você saiu e ele não sabia que eu estava aqui. Ei, o que é isso? Nada, só me cortei quando estava... Nada? Deixa eu ver. Não, está grave. Querida! Não, está grave. Não, está grave. Você quase cortou o seu dedo. Você limpou? Eu limpei com água. Um pouco de água, ok? Olha, eu vou procurar as coisas e vou limpar, ok? Ou pelo menos jogar um pouco de whisky. Você pode trazer o menino do sul? Ei, eu ouvi isso.
Muito bem. Irá servir. Oh, vamos, não vai doer, tá? Além disso, o whisky já fez efeito, certo? Ok, vamos acabar com isso. Tudo bem, só um segundo. Espera, é seguro usar isso? Não é vencido? Eu me importo? Está bem, está bem. Certo, só um pouquinho para evitar que te infecte. Pronta? Sim. Você está bem? Tudo está bem. Pronto. Agora, só um band-aid e você vai ficar bem. Bom. Viu? Como nova. Embora, eu não saiba se você deveria beber álcool. É um anticoagulante. Talvez eu tivesse tomar. Bem, nesse caso, Dr. Taylor, você pode ir ao inferno. Nossa, nossa. Um pouco dura. Esta casa está esperando por sexo. E não queremos decepcionar a casa, né? Paciência, doutor. Está bem. Muito bem. Sim. Então, temos cerca de 9 minutos antes de que a massa esteja pronta. Então, enquanto isso, nós podemos... E o que poderíamos fazer em 9 minutos? Essa é a sua pergunta? Você é um pervertido. Oh, vamos. Você deve apreciar o meu nível adequado de... perversidade. Para você, sim. Ah, você gosta? Cala a boca, John. Ou... você pode me calar? Vamos ver se você consegue fazer isso em 9 minutos. Então, ainda faltam 6 minutos para o macarrão. Você está brincando. Oh, meu Deus. Não ria. Isso é o carro? Fique aqui. Com certeza não é nada. Oh, eu não vou a lugar nenhum. O carro está bem. Talvez fume esquilo. Nada para se preocupar. Tudo bem. Vou escolher um macarrão para que não fique pegajoso. Vamos. Thank you.
John, o jantar está pronto. Já vou. O que você está fazendo aí abaixo? Querido? Sim. Nada. Há vazamento. O que está acontecendo? Vou informar isso pela manhã. Tudo bem. Suba e coma, porque o macarrão está enfriando e ainda falta o filme. Sim, já vou. Está bem. Então, o que tipo de vinho você trouxe? Ah, Pinot Noir. Claro. Vamos, é o seu favorito. Sim. Ok, você é pronta? Eu vou odiá-la? Provavelmente sim. Ok. Está bem. Eu já estou odiando. Oh, vamos. De uma oportunidade, ela. É bom, me desculpe. Da próxima vez eu escolho. Ei, esses filmes de terror são clássicos. Lembra que uma vez, quando éramos pequenos, estávamos aqui perto? Mais ou menos aí. Saí de atrás de uma árvore em sua direção. E o avô aparecia muito excitado e ameaçando como punho gritou. Rapaz, estão magistrados, vou para o interno. Se lembra? Foi aí. Aqui nós estávamos realmente assustados. Johnny, você ainda está com medo? Stop it now, I mean it. Está ouvindo atrás de você, Bárbara? Stop it. You're ignorant. Eles estão ouvindo atrás de você, Bárbara. Stop it. You're acting like a child. Que idiota. Estão ouvindo atrás de você. Olha, ali está um deles. Espero que o filme melhore. Vai melhorar. Tenho certeza que sim. Boom! Demônios! John? O que foi esse barulho? Deve ser a tubulação. O quê? Isso é ridículo. Olha, tem canos logo abaixo. Você vai ouvir. Está seguro? Sim, sim. Calma. Calma? Calma você, merda! Me lembra, por que fazemos isso como outro? Ei, acho que você ainda assustada como que aconteceu com o caseiro. Sim, pode ser. Enfim, uma escolha razoável desta garota. Sim, veja, ela não é tão inútil. Já veremos. Sim, mas se estivéssemos em 1968, você estaria me segurando apertando meu braço. Ah, sim? Oh, sim. E você teria sua mão no meu joelho. Assim? Levantando lentamente. E depois? E então você me daria uma massagem nos pés. Uma massagem nos pés? Isso faria? Sim. O que você estava pensando? Eu estava pensando em outra coisa. John! Tudo bem, aqui vamos. Sabia que isso iria acontecer, mas foi em frente. Faz tempo que está assim. Música
E vamos a ir yo a Los Ángeles, ¿eh? Muy agradable. Es una locura como vos puede ver las estrellas aquí. Sí. La ciudad es linda también. Mas es extraño como las lojas abren apenas algunos días por semana. En horas muy extrañas. Sí, es una ciudad familiar. Eso hace como que las personas vengan para acá y formen familias. Crien crianzas. Sí. Lembrase que tenemos que tirar las cosas del carro. Oh, sí. Deberíamos. Sí. ¿Quieres un poco? Vamos. Vamos. Eu vou escovar meus dentes. Ok. Vou me trocar primeiro. Está bem. No. Un, dos, tres. Va para un lado. Tchau. Talvez. Vou levar, talvez. Tudo bem, eu sei que você vai. Ei, que horas são? Por volta das 11h30. É melhor abaixar a trampa antes de descarga. Eu não faço isso sempre. Você sabe quantos germes voam quando você dá descarga? Como 1 milhão. Exatamente, é nojento. O que vou fazer? Escovar os dentes com uma escova cheia de cocô? Oh, meu Deus. Não acredito. É fetiche que você quer falar? Apenas... Tudo bem, Olia. Vou dar descarga agora e para sempre. Obrigada. Você quer caminhar pela manhã? Parece que estou com vontade de caminhar pela manhã. Ainda não. E você estava certo. Você vai ter sexo ou caminhada? Qual você acha que eu vou escolher? Eu sei qual.
Bom. Bom dia. Acorda, menino Johnny. Acorda. Quer que eu faça café para você? Sim. Sim? Isso seria genial. Bem. Oh, ou você pode voltar para a cama? Cheira muito bem. Já estou descendo. John, você deixou essa porta aberta ontem à noite? Oh, merda. Sim, talvez. Você está brincando? Depois que o cara nos assustou, você deixou a porta aberta? Acabei de sair para fumar cigarro. Estamos bem. Não há nada errado. Esquece. Ah, incrível. Bem, obrigado. Ah, não foi elogio. Obrigado. Sim. Que tal eu fazer o café da manhã? Está com fome? Sim, por favor. Você quer ovo ou dois? Dois. Oh. Que lindo. Que? Venha ver isto. Estão disponíveis para adoção? Só estou dizendo. Bem, eu digo que será ótimo para quem nos adotar. Exceto para nós. Já que estamos no assunto, eu poderia te dar bebê? Em vez disso. Nós nem planejamos nosso casamento. Certo. Você já tem uma data, hã? Não vamos ter essa conversa agora nas nossas férias, sim? Ah, claro. Voltarei para fazer o café da manhã.
Qué delícia, querido. Obrigada. De nada. Ei, eu sei que você disse que não queria antes, mas estavam lá fora. Eu adoraria dar uma caminhada ou passar por o barrio. E? E você está convidada, se quiser participar. Eu não sei, eu... Não se preocupe. Ire depois do café de manhã. Não, sim. É que eu adoro isso para você, querido. Mas eu simplesmente não estou com vontade. Sempre sou. Mas acho que vou pegar um tapete. E vou fazer um pouco de yoga. Isso é ótimo. Não vou tentar te convencer. Obrigada. Você não deixa nem no café de manhã. Não, só preciso enviar um e-mail rápido. Tinha esquecido. Estava brincando com você. O quê? Você está com Javier? Não. Não. É melhor eu ir me trocar. Está bem. Muito bem. Pronto. Foi o suficiente por hoje. Brilhante. Você vai ficar assim o dia todo? Não estou fazendo nada. Eu só quero sair, passear, ver a natureza. Por que você mexeu na minha escova? Não fiz nada. John, tudo bem. Se você jogou algo assim, é só me dizer. Rebecca, eu não toquei na sua escova. Só faço isso quando tenho que carregar. John, eu sei o que fiz com minha escova de dentes. Terminei de escovar os dentes e coloquei ao lado de sorvete. Bem... Sim, eu não sei o que te dizer. Bem, eu sei que não mexi, então... Deve ser tido você, mas... Tanto faz. Mentiras. O quê? O que porra? John? Demônios! Quem é? Oh, sou uma vizinha. Ou disse quem é? Eu moro no final da rua.
¿Cómo pasó, pelo portado? Oh, sou amiga do dono. Ele me deu um controle extra em caso de emergências. Meu Deus. Olá, como posso ajudá-la? Peço desculpas por incomodá-la mais. Meu pequeno Piglet fugiu ontem. O seu gato chama-se Piglet? Sim, senhora. Ok, bem, eu não vi. É estranho. Juro que vi ele vindo aqui. E esta é a única casa que... Sabe? Tudo bem, senhora. Se puder me fazer um favor, se você vê-lo correndo, você se importaria de ligar para o número atrás? Moramos um pouco mais adiante, na estrada, e bem, não há muitos vizinhos. Tem certeza que ele não está aqui? Eu sei o que eu vi, e se você pudesse me deixar entrar não. E dar uma olhada... Tudo bem, eu tenho seu número, certo? Então eu vou te ligar, prefiro que não entre à casa. Você está escondendo meu Piglet? O quê? Você está escondendo meu não. bebê? Eu sei que está aqui, está tudo bem, eu sei o que vi. Por favor, deixe-me entrar, só um segundo. Está por louca? Favor. Me deixe entrar! O quê? Me deixe entrar! Deus! Foda-se. Eu ainda tenho isso. Olá. Olá, querido. Você ficou com sono aqui fora? Sim. E acho que sonhei com você, porque agora aqui está você. Aqui estou. Voltei assim que pude. Oh, obrigada, querido. Sim. Eu te amo. Eu também. Vou tomar banho. Estou suado. Sim, eu sei. Eu também suo. O chuveiro parece bem. Mas eu gosto quando você sua. Oh, nojento. Por que você não vai tomar banho e subo e te surpreendo? Ótimo. Muito bem. Olá, linda.
Senti sua falta. Eu estou bem aqui. Onde você está? O que está acontecendo? Você está distante. Como? Me diga você. Você ainda o tem? Você também, Sr. Taylor. Agora saia. Eu tenho que usar o banheiro. Oh, está bem. Então, o que você quer fazer no resto do dia? Além de sentar no sofá e beber o dia todo? Sim, fora isso. O que você estava pensando? Não sei, podemos ir à cidade, podemos ir ao lago. Soa divertido. Honestamente, nada soa melhor do que ficar de roupa íntima o dia todo. Bem. Está bem. Eu não posso discutir com isso. Trouxe da sorte. Vamos, você sabe que não posso ir lugar nenhum sem elas. Eu as uso desde que você me conhece, Kairoto. Eu sei. É melhor. Pode ser. Claro que sim. Ah, o martini, absolutamente perfeito. Ei, este martini é um martini especial de $20. Com azeitonas rechadas com queijo. Nossa, isso soa como sim. Algo muito caro, querido, mas quero experimentar. Ei, essas azeitonas são rechadas como o melhor queijo azul que o dinheiro pode comprar. É uma obra-prima. Saúde. Saúde, querida. Uau! Quero dizer, é um martini muito bom. Sim, é. Não sei se vale $20, mas é muito bom. Está bem. Vou focar com isso. Acho que tudo fica mais gostoso aqui em Simba, né? Sim. Ei. Poderíamos nos mudar para cá? Oh, sim? O que, em 10 anos? Se estabelecer, começar uma família. Sim, pode ser. Não. Eu estou falando sério. Querido, você sabe, não posso me mudar pelo trabalho. Além disso, toda a nossa vida está lá. O que faríamos? Simplesmente largar tudo? Só falei.
¿Você vai pensar? Vamos jogar. ¿Jogar? Sí. ¿O qué quer jogar? Vamos jogar póker. ¿Você quer jogar póker? Eso é boa no póker. Bem, ¿você tem as cartas? As fichas? Não vai ser tão divertido sem as fichas. Não, eu não diria isso, John. Ei! Ah! Ei, cara, ei, quem deu você você? Eu não faria isso se fosse você. O que é isso? Ei, que porra você quer? É assim que você trata seu convidado. Ei! Posso sentar? Ei, ei, cara. O que quer que seja não é divertido, ok? Se não é engraçado, o que seria? John. John. Ei, cara. Olha, te daremos o que quiser, mas por favor, para de apontar a arma para ela. Você vê isso, Rebecca? É assim que John tenta recuperar algum tipo de controle da situação. Você perdeu o controle, John. Ok, ok. O que posso fazer, hein? O que posso fazer? Eu vou te dizer o que você pode fazer. Que tal encher aquela coqueteleira com gelo e beber o que você precisa para fazer um daqueles martinis perfeitos? Agora? Sim, John, agora. Se demorar mais de um minuto, atiro na sua mulher. Vamos, vamos! Não faça nenhuma estupidez. Posso ver sua testa daqui perfeitamente. Está bem. Está tudo bem, querida. Depressa, John. O tempo está passando. Muito bom, John. Muito obrigado. Sente-se. Uau! Este é um martini perfeito, John. É como o paraíso para um barman. Por que você não bebe? Queridos, vamos, tome um gole. Você é um homem louco. Eu pareço louco para você? Eu pareço louco para você? Vejamos, John, pareço louco para você porque me sinto sano nesse momento. Oh, merda! Inferno, hein? Só quero jogar nosso joguinho, cara. Eu preciso que vocês coloquem isso. Vamos, John. Sente-se ali. Eu disse agora, John. Sente-se ali. Está bem, já vou. Tudo bem, tudo bem. Está bem. Apresse-se, querida. Sente-se. Eu quero a sua mão esquerda e a mão direita dele. Hey, você não disse seu nome. Meu nome o quê? Meu nome o quê? Qual é o seu nome? Hey! Hey, você está bem? Hey, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Coloquem. Vocês poderiam apertá-lo um pouco mais? Algo muito satisfatório nesse som. Assim. Isso mesmo, John. Agora que? Essa é a questão, John. Poderíamos assistir a um filme, que tal? Não tenho certeza. Terminaram a Noite dos Mortos Vivos? Ou talvez você possa nos ensinar um pouco de yoga. Isso seria bom, Becky. Está bem. Não, John, não é nada bom. Mas vai estar, eu prometo. Por quê? Por que você está fazendo isso, hein? Eu jogo esse jogo desde que eu tinha 16 anos. Meu pai passou para mim. E devo jogar um por ano, todos os anos, até perder ou morrer. É o que é. É assim que tem que ser.
¿Por qué nos? Porque vos tem que fazer isso conosco. Nós não merecemos isso. Por que não vocês? Diga-me, o que o torna mais especiais do que qualquer casal em qualquer outra cabana nesta pequena cidade? Por que você? Bem, sorte minha. Receio. Estou curioso. Vocês se substituiriam por um casal inocente? Interessante. Sempre estou tão intrigado. Como entre qualquer casal. Ok. Ok, o que agora, hein? Direto ao ponto. Gosto disso em você, Jun. Mas você sabe, talvez Becky goste de preliminares um pouco mais... Desgraçado. Tudo bem, Jun. Acho que é hora de começar nosso jogo, certo? Agora, presumo que você esteja familiarizado com o jogo War. Bom. Esta é minha beleza. Minha beleza extremamente confiável. Eu vou colocar uma bala em uma das câmaras. Nós jogaremos pelas regras da guerra. E o perdedor jogará seu próprio jogo de roleta russa. Vamos sobrar. Apenas dois de nós. E eu estarei tão envolvido quanto você. Emocionante, certo? Quem vai primeiro? Unidunité. Vamos colocar nosso destino nas mãos de Rebecca. Gostaria de começar primeiro? Não. Como que não? Não vou participar do seu jogo doente. Se você quer ver alguém morto, você pode pegar essa arma e tirar sua vida. Isso não está em nós. É você sendo psicópata, ok? Nós não fazemos nada. Becky, as regras são simples. Se você se recusar a jogar, isso é chamado de desistência. Assim que qualquer carta que tirarmos será maior que a sua. Portanto, se você seguir esse caminho, este jogo será bem rápido. A escolha é sua, querida. John, o que fazemos? Compre-me uma carta, Rebecca. Muito bem, John, muito bem. Compre uma carta. Oh, Deus. Quero dizer, há muitas mais baixas. Sua vez, John, compre uma. Oh, Deus. De acordo. Está bem. Então... Número da sorte, 7. Não tive tanta sorte hoje, hein, John? Continue. Vamos. Oh!
Eu disse que era emocionante. Megda. ¿Cuántas veces você já fez isso? Você tem certeza que quer saber? 17 pessoas vêm levar ao toque desta arma desde que ele entrou na minha vida. Sim, John. Agora você sabe. Meu Deus. Bem, eu não sou um crente. Mas se a Bíblia é verdadeira, com certeza está do seu lado. Você ainda não morreu, John. Você ainda não morreu. Parece que a sorte voltou para mim, maldita certo? Seja. Oh, Megda. Está tudo bem. Está tudo bem. Está bem. Está bem. Oh, meu Deus, John. Ei, não se atreva a tocar na arma ou eu vou atirar. Tudo... Se não seguirem as regras, ambos bem, morrerão. Tudo bem. Por favor. Tudo bem, tudo bem. Entendi. Não faça isso de novo, entendi, John. Okay? Não faça isso de novo. Vou seguir as regras. Merda. Ouça, está tudo bem? Está tudo bem? Agora... vou dar duas opções. Rebecca pode pegar a arma, colocar na própria cabeça, ou ela pode escolher colocar na sua. Não! Não! Não, nunca poderia! Não! Mas você deve. Querida, você tem que fazer isso. Eu não poderia viver comigo mesmo sem você. Está tudo bem, está tudo bem. Você tem que fazer isso. Você tem que fazer isso por nós, ok? Ok? Não, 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 não. Por favor, por favor. Por favor. Me desculpa por tudo, mas por favor, não me obrigue a fazer isso, ok? Faremos o que for. Por favor. Vou te matar. E não faça nada, estúpido. A escolha é sua. Ei, ei, querida. Apenas peguei a arma, ok? Um passo de cada vez, ok? Sim? Vamos lá, você consegue? Vamos, é isso, é isso. Vamos, você pode. Mas, John... e se a bala... estiver na câmara quando eu atirar? Querida, não estou brincando. Não. Você tem que mirar em mim, querida. Não. Eu sei que não é justo te pedir, querida, mas eu preciso que faça isso, ok? John, eu não posso te machucar. Oh, não. Você não vai me machucar. Sim? Você está me dando o que eu quero. Você está me dando as chances de te ver beber. Sim? Aconteça o que acontecer. Estará tudo bem. Está tudo bem. Sim? Tudo bem. Tivemos uma bela vida juntos. Hã? Certo? Temos. Nós temos. Sim. Sim. Está bem. Está bem. Muito bom. Você tem que fazer isso. Tem que fazer isso. John. Muito bem, muito bem. Só pegue a arma, querida. Não. Pegue a arma. Não. Não. Muito bem. E assim que termina? E acabar de jeito ou de outro, né? Eu te amo, Rebecca. Te amo. Demais. Eu te demais. Amo, querido. Eu te amo. Sempre te amei. Puxa o gatilho. Puxa o gatilho.
¡No! ¡Peluda! Extraño.